Intenso, o seu canal de podcast, um mundo de emoções que dão outro sabor à vida. Vale a pena pensar nisto. Frank Chuca é o autor da reflexão desta semana. E estas são as suas palavras. Não se diminua por uma pessoa que não tem a grandeza para te enxergar. Pense nisto e tenha uma feliz semana. Vale a pena pensar nisto. Intenso, o seu canal de podcast. Conjugamos o verbo sentir. Real Confraria do Maranhão. Promovemos a tradição. O Luís do Táxi, em Pampilhosa da Serra. Serviço profissionalizado. Para mais informações, contacte 96705529. Para todo o mundo. Alho Alcides Comércio de Carnes Limitada. As carnes mais frescas da região. Sede na Rua Castanheira Figueiredo, em Pampilhosa da Serra. 235-594-739. Faça já a sua encomenda. Grupo Motar de Zangões, do asfalto, sempre sobre rodas. Cabeleireiros Nélia. Serviços de cabeleireiro, estética, manicure e pedicure. Estamos na Avenida dos Bombeiros Voluntários, Centro Comercial Aja 3, na Vila da Pampilhosa da Serra. Visite-nos e cuide do seu bem-estar. Intenso, o seu canal de podcasts, no Facebook e no YouTube. Estamos sempre consigo para lhe proporcionar bons momentos.